Estamos comemorando! Mais de 2 milhões de pessoas até o momento assistiram à TV Batatais pelo Facebook, YouTube e Instagram. Nosso muito obrigado! Juntos construímos tudo isso! TV Batatais, um canal de TV forte, moderno e de muita credibilidade. Produza seus vídeos e lives com a TV Batatais. Vídeos empresariais, institucionais, treinamentos e sociais, casamentos, aniversários, batizados e encontros familiares. Produzidos em alta definição com um time experiente. Atendemos toda a região. Ligue agora e faça seu orçamento. 16-3761-8284. TV Batatais, produtora de lives e vídeos. A partir de agora, na TV Batatais, tem muita música, entretenimento e alegria. Começa aqui o programa Sertanejo Estrelas da Terra, com as duplas que fazem sucesso em todo o Brasil. Estrelas da Terra, apresentação e comando do locutor Leão Branco, o fera do rodeio brasileiro. Agora é com você, Leão Branco. Eu gosto de pinga, gosto de cerveja, gosto de tudo que desce na mesa. Por causa da pinga eu perdi a mulher. Não tem nada que faça eu largar do meu mé. Muito bom dia, gente. Aqui, ó, TV Batatais chegando com tudo, mas com tudo mesmo. Tá bom? Prazer incomensurável estar do lado de vocês mais uma vez. Vocês aí tomando uma gelada, né? Comendo um petisco. Você aí no boteco, você na sua casa, no seu caminhão, no seu carro, assistindo pelo celular. Fiquem todos à vontade, hoje a festa é de vocês. Tá bom? Ó, lembrando que o nosso programa TV Batatais vai ao ar pelo Facebook, YouTube e Instagram também. Tá bom? Um abraço pra vocês que estão chegando aí. Vem pra cá. É emoção. Começa agora. Então, gente, como eu sempre digo, né? Programa Estrelas da Terra. Tem muita gente que ainda não conhece, que ainda não assistiu, tá assistindo pela primeira vez, né? Então é pra vocês que eu me apresento mais ou menos assim. O meu nome é Leão Branco. Vocês passam a conhecer. Vim da cidade de Barretos, onde Deus me fez nascer. Acendo cigarro no fundo d'água, piso descalço e escorpião. Minha gravata é cobra coral, leão africano é meu bicho de estimação. Dinheiro não tenho não, saúde eu tenho demais. O que mais me machuca agora é a saudade dos meus pais. Mas o que mais me emociona é narrar verso de peão pros telespectadores apaixonados da TV Batatais desse mundão.
Bom dia, gente! Branco. Como é bom estar ao seu lado mais uma vez, né? Como eu sempre digo, aqui é um programa que o nome já fala. Estrelas da Terra. Aqui vem estrelas da Terra de Franca, da Terra de Barretos, de tudo quanto é pedaço aí, tá bom? E essas estrelas que vêm cantar e emocionar vocês todos os sábados de manhã, tá bom? Minha equipe tá toda alegre hoje. Nunca vi esse pessoal tão alegre desse jeito. É? Eles estão achando que vai aumentar o salário deles. Acho que é por isso. Gente, vamos começar nossa festa? Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, chega mais. Porque esses dois que eu vou apresentar, que eu já sou fã e já acompanho o trabalho deles há muito tempo, nas lives da vida, né? E é eles que eu convido mais ou menos assim. Programa Estrelas da Terra, é aqui que a estrela brilha. Aqui tem dupla de irmãos, de até dupla de pai e filha. Aqui nós faz um piseiro, aqui a alegria é quem manda. Chega pra cantar bonito, é de Alessandra! Você me pergunta por que estou assim, os olhos chorando, tristeza sem fim. Você sempre alegre e eu sem razão. Estou dividida entre o amor e a paixão. Coração bandido esse meu, vive traindo você. Coração ingênuo é o teu, todo esse tempo sem perceber. Eu não vou mais te esconder, vou contar tudo pra você, contar que beijei outra boca, dizer que já tem mais de um ano, dizer também que eu te amo, mas gosto de outra. Mas decidi que assim não dá, que é contigo o meu lugar. Me perdoa, por favor. Paixão é só obsessão, não fiquem só pra o coração que pede o verdadeiro amor. Coração tava dormindo e acordou, mas tá sujeito à solidão. Alessandra. Coração bandido esse meu, vive traindo você. Coração ingênuo é o teu, todo esse tempo sem perceber. Eu não vou mais te esconder, vou contar tudo pra você, contar que beijei outra boca, dizer que já tem mais de um ano, dizer também que eu te amo, mas gosto de outra. Mas decidi que assim não dá, que é contigo o meu lugar. Me perdoa, por favor. Paixão é só obsessão, no fim quem sofre é o coração que pede o verdadeiro amor. Coração tava dormindo e acordou,
sujeito à solidão. Bom demais da conta, senhor! Obrigada, começam... Já, vocês começaram arrebentando, hein? Pelo amor de Deus. Bom dia, Ed! Bom dia, Leão. Beleza? É um prazer estar aqui. Prazer é meu, irmão. Ah, já, né? Coração. Demais, né? Vocês aí, ó, vocês ligados aí, vocês vão ver só coisa boa hoje, eu tenho certeza. Tenho certeza. Vocês têm o repertório de vocês é pra mexer com o coração da gente, pra acabar com a vida da gente, né? Era. Deixar o coração apaixonado, né, minha filha? Coração apaixonado. Demais a conta. Bom dia, Alessandra. Bom dia, é um prazer enorme estar aqui em seu programa, né? Prazer pela é meu. Pela primeira vez, é uma honra. Obrigado. A gente tá gostando uma muito. Uma honra mesmo. Aqui é uma demais. Honra. Estrela da Terra. Ed é um prazer, e Alessandra prazer, cantando. Prazer, é um prazer imenso. Isso, né? Valeu, gente. Obrigado. É um orgulho, uma honra pra nós, não é? É uma honra, honra, gente. Muito uma honra bom. Mesmo, viu? A gente tá amando, viu? Bom demais. Fiquem à vontade. Sintam-se em casa. Obrigado. Né? Sintam-se na casa daquele pessoal que tá lá do outro lado da telinha também, que nos deu licença de entrar na casa deles, de entrar no carro, no caminhão, onde eles estiverem com o celular na mão também. Com né? Certeza. Pessoal que tá pelo YouTube também assistindo agora. Agora, nosso abraço, nosso carinho. Gente, começou bem, começou mexendo com o coração do pessoal. Eu fico pensando, eu sempre faço meus comentários, né? Em cima das músicas, assim, alguma coisa. Será que tem alguém que chega pra pessoa e fala assim, ó... Vou te contar que eu beijo em outra boca faz mais de um ano. Ô, meu amigo Jorge Arruda, você que tá aí nos bastidores, tem coragem de chegar pra sua mulher e falar assim, ó... Eu tô beijando em outra boca faz mais de um ano, mas eu te amo. E você, Richard? Não, de jeito nenhum, né? Gente, eu queria pedir licença de vocês agora, só para, por alguns instantes, a gente agradecer ao Pai Criador por mais uma oportunidade de trabalho. Pai Criador do céu, da terra, do mar e do ar, nosso muito obrigado, Pai, por mais uma oportunidade de trabalho nesse dia onde a gente recebe essas duas estrelas aqui no nosso programa. Abençoa, Pai. Esse casal que aqui está, abençoa todas as suas famílias, abençoa também os telespectadores, a nossa equipe de trabalho. E a gente agradece e pede a sua bênção, Pai, nesse dia de trabalho também. Obrigado, Mãe Senhora Aparecida, cubra com o seu manto azul sagrado nesse momento a nossa equipe, a nossa cidade, nosso estado, nosso país, nosso planeta, tão necessário da vossa misericórdia. Pedimos também ao Mestre Jesus que ilumine nossos caminhos e nos proteja também. Obrigado, Jesus. Obrigado, Mãe Senhora Aparecida. Obrigado, Pai. Vambora, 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 porque agora a emoção vai continuar nas vozes de Ed e Alessandra. Daqui a pouquinho, quero saber mais da vida de vocês, viu? Agora vocês vão cantar, daqui a pouquinho tem um monte de perguntinha para saber como é que vai que tá o projeto, como é que tá as coisas. Então, beleza? Tá legal. Vamos, bora lá. Vamos frente, que vamos. Então. Vamos lá. Simbora. A maior saudade. Tem amores da vida que não são pra vida. Nesse caso eu e você somos a prova viva. Tem começo que o fim nem passa na cabeça. Até que um belo dia, esse dia chega. Chega chamando pelo nome quem chamou de amor. É a boca que falou te amo, fala que acabou. O nosso pra sempre infelizmente não vingou. Apesar de não te comover com meu sofrimento, mesmo que saia da sua vida seja um livramento. Apesar de não valer o algo que eu tô bebendo, mesmo que você diga foda-se, se segue sendo a maior saudade de todos os tempos. Só isso. A maior saudade de todos os tempos. Haja coração. Tem amores da vida que não são pra vida. Nesse caso eu e você somos a prova viva. Tem
começo que o fim nem passa na cabeça. Até que um belo dia, e esse dia chega, chega chamando pelo nome quem chamou de amor. É a boca que falou te amo, fala que acabou. E o nosso pra sempre, infelizmente, não vingou. Apesar de não te comover com o meu sofrimento, mesmo que saia da sua vida, seja o livramento. Apesar de não valer o álcool que eu tô bebendo, mesmo que você ligue o foda-se, segue sendo a maior saudade de todos os tempos. A maior saudade de todos os tempos. Bom demais da conta. Haja coração, haja obrigada, coração. Essa música é de autoria dos amigos meus lá de Igarapava. Os meninos cantam demais. E também haja coração. Os compositores do Brasil, né? Verdade. Bom demais. Gente, demais. A gente vai agora pro comercial. Vamos né? lá. Opa. E é um coicinho de purga. Daqui a pouquinho nós estamos voltando. Estrelas da Terra. Volta em instantes. Não saia daí. Pereira Motos mudou de endereço. Espaço amplo, climatizado e com uma infinidade de motos zero quilômetro e seminovas de várias marcas e modelos. Tem até motos elétricas, muito mais economia, beleza e praticidade. Financiamento em até 60 meses ou até 18 vezes nos cartões. Simulação online. Pereira Motos tem ainda loja completa de peças e acessórios e oficina mecânica total. Conheça o novo endereço Pereira Motos. Natur Lopes de Oliveira, 511 de Riachuelo. Estacionamento próprio. WhatsApp 98850-9093. Pereira Motos, a loja do motociclista. O Real Supermercados tem novidades. Uma é o Chopp Ribeirão. Um chopp cremoso, encorpado e naquela temperatura especial. Não precisa mais sair de Batatais para tomar um chopp de qualidade. Ah, e compre também a versão do Chopp Ribeirão para sua festa. Sucesso garantido nos seus eventos. A outra novidade são os lanches X, preparados com ingredientes especiais e muito capricho. Não dá para resistir. Então, seu happy hour agora tem o Chopp Ribeirão e os lanches X do Supermercado Real. Onde tem sorrisos, tem Real Supermercados. No Bar do Elias, a sua cerveja preferida e bem geladinha tá te esperando, acompanhada dos mais gostosos tira-gosto e aperitivos. Veja só, peixe frito na hora, torresminho bem sequinho e aquele churrasquinho de dar água na boca. Bar do Elias, uma tradição mantida do pai Elias para o filho Juninho. O Bar do Elias fica na Vila Lopes, ao lado do Lança Supermercado. Telefone 16 99426-2920, em Batatais. No quilômetro 37 da rodovia Altino Arantes está o restaurante Churrascaria Rio Grandense. Venha almoçar e jantar com a gente e experimentar uma variedade de pratos, carnes, saladas, massas e sobremesa. E lógico, o tradicional churrasco gaúcho. Na Churrascaria Rio Grandense tem o self-service, servindo-se à vontade. Ainda a opção do prato feito em marmitex. Restaurante Churrascaria Rio Grandense, a melhor da região. Venha nos conhecer e comer bem. Rodovia Altino Arantes, telefone 16 99123-4600. De volta na TV Batatais, o programa Estrelas da Terra. Prontinho, gente, demorou nada, né? Demorou nada, estamos voltando aí já para mais moda apaixonada, para mexer com o coração do pessoal que está aí do outro lado da tela. Gente, eu quero falar aqui de Oliflex, mangueiras hidráulicas e mecânica agrícola. É bom demais da conta você saber que na sua cidade, na sua terra, você não tem que se preocupar. Deu problema de mangueira hidráulica, seja no seu veículo, no seu carro, no seu trator, na sua máquina agrícola,
Mangueira Hidráulica, falou esse nome, vai lembrar do quê? Oliflex. Oliflex Mangueiras Hidráulicas e também Mecânica Assistência Mecânica Agrícola. Para você, produtor, que está aí com sua máquina no campo, está colhendo, está plantando, tá lá, não pode parar. Você sabe que é prejuízo, não é verdade? Então, o que, que vai acontecer? Qualquer probleminha que você tiver, você tem o seu socorro, fica tranquilo, é só dar aquela ligada para Oliflex também, que vai fazer aquela assistência mecânica agrícola para você. E nas mangueiras hidráulicas, você não precisa ir em outra cidade distante de jeito nenhum, porque aqui dentro tem. Não precisa ir em Ribeirão, Franca, Altinópolis, não precisa ir em lugar nenhum, tá bom? Ó, precisou de Oliflex? Você vai ligar onde? Vai ligar para o meu amigo Júlio, no 99337-0972. 16-99337-0972. E se você precisar também, você pode ligar para o Alex, 99193-8922. 99193-8922. DDD16, falei da Oliflex. Um abraço lá pro Júlio, pro Alex e também pro Leonardo. Equipe maravilhosa. Por falar nessa equipe aqui, meu amigo Ed, eu lembrei do Denilson. Você quer mandar um abraço pro Denilson, né, rapaz? É isso mesmo, mandar um abraço pro meu amigo Denilson aí, toda a Denilson. Família, né? Lá do... Da GEMAC. GEMAC? É, o Denilson da GEMAC. Da Paiol, né? Da Paiol, da turma da Paiol também, né? Da equipe Paiol lá. As meninas lá. É, todo mundo lá. Fernanda, enfim, a Érica, enfim. É um tanto bom de gente, né? Dona Nadir, a Valéria, enfim. E as meninas também. Ah, as filhas do Dair, enfim. Em geral, para toda a família, Fernando, né? Zanin, que chora todo final de semana bebendo. Ele gosta. Ele sempre pede, quando eu faço live em casa, ele pede modão pra gente. Só que às vezes não dá tempo de atender, porque é muita gente pedindo. Uh-huh. E eles acabam ficando bravos comigo. Mas um abraço para vocês, viu? Que Deus abençoe vocês, toda essa família maravilhosa, que a gente se conhece já faz muitos anos, desde os meus 16 anos de idade. Faz tempo, hein? Faz tempo. Faz tempo que nós morávamos no sítio dele. Que legal, cara. É, e tem muitas recordações muito boas. Meu pai até hoje, qualquer dia desse eu vou buscar meu pai lá em Brodowski, que nós vamos fazer uma visitinha. Lá no Apaiol. Aí lá no Rego Fundo também. E lá no Rego Fundo. É um nome complicado, mas é isso mesmo. Um abraço. Beleza. Vamos falar um pouquinho de vocês, rapidamente? Eu quero falar rapidamente porque vocês cantam bonito demais e o pessoal que ouve moda de lá. Você já cantou com dupla antes? Como é que é, mais ou menos? Conta um já. Pouquinho. Já. Eu tinha uma dupla lá em Brodowski. Assim... Agora o nome, para recordar o nome, é meio complicado, beleza, não lembro tranquilo, mais. Tranquilo. Mas eles cantam até hoje ainda. Tá. Eles tinham parado e voltaram, sabe? Legal. Ele chama Vanderlei, tem um apelido, o nome dele é Deli, mas ele é o... Não é de Luke, não, é de Barone. De Barone, conheço. De Barone, sabe? Eu lembro deles. Eu apresentei show deles lá no sítio do Pica-Pau Amarelo. Então, o de Barone é parceiro meu há muito tempo de música. Uh-huh. Nós sempre cantamos. Eles já se apresentaram aqui no programa, já. Muito bom. Então, é o de Barone. Lucas e de Barone, né? Era antigamente, não sei se ainda. Hoje, né? Eu esqueci o nome deles. Então. Mas um abraço para eles também, para a mãe deles, que gosta demais de mim, beleza. Toda a família deles lá. Meus pais lá em Brodowski também, um abraço para todos vocês aí, tamo juntos, mas respondendo a sua pergunta... Já teve. A minha filha não, na época que eu cantava com eles, minha menina era bebezinho de colo ainda. Uhum. Nós íamos nos lugares, minha mulher ia, passava até raiva também, né? Meu bem, beleza. Beijo pra você, um viu? Beijo, mãe, no seu coração, hein? Vamos aproveitar o embalo agora e mandar beijo pros seus pais também? Vamos. Você falou, né? Alô, meu pai. Qual o nome dele? Meu pai, Francisco. Alô, seu Francisco, um abraço de leão no senhor. E minha mãe, Maria do Carmo. Dona Maria do Carmo, um beijão. Inclusive, hoje, assim que eu chegar em casa, eu vou ligar pra senhora pra saber como é que foi o resultado do exame na terça-feira passada, viu? Tá bom? Que já é muita correria, não deu tempo. Mas vou ligar. Beijo para vocês, meus irmãos, para toda a minha família que reside lá em Brodowski. Beijo do Ed. E um beijo, Alessandro. Um abraço aí para todos aí, né, de Ed e Alessandra. Vamos que vamos, né? Vamos que vamos. Vamos de moda, então? Vamos lá. Vai sair verso, vai música, né? Vamos de música romântica. Convite essa música. Oferecer pro meu amigo Leão aqui, ó. A pedido. Especialmente para ele. Vamos lá. E para toda a equipe aqui presente. Thank you.
gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua dividindo o mesmo céu. Eu a vi de abaixar, ser desejada, uma joia cobiçada, o mais lindo dos troféus. Eu fui seu guardião, eu fui seu anjo amigo, mas não sabia que comigo por ela carregava uma paixão. Eu a vi se aconchegar em outros braços e saí contando os passos, me sentindo tão sozinho. No corpo o sabor amargo do ciúme, a gente quando não se assume fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi um convite do seu casamento. Com letras douradas, um papel bonito, chorei de emoção quando acabei de ler. No cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Eu a vi se aconchegar em outros braços e saí contando os passos, me sentindo tão sozinho. No corpo o sabor amargo do ciúme, a gente quando não se assume fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi um convite do seu casamento. Com letras douradas, um papel bonito, chorei de emoção quando acabei de ler. Num cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi o convite do seu casamento. Com letras douradas, um papel bonito, chorei de emoção quando acabei de ler. No cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Ed, obrigada. E Alessandra, cantando bonito demais. Vamos emendar mais uma chonada aí agora? Vambora. Rapaz do céu, o povo tá gostando demais lá. Tá gostando demais da conta. Então vamos lá. Bora lá então. Vamos lá. Aô, que pula! Hoje vou voltar de madrugada, sei que ela vai brigar comigo. Hoje meu astral não tá com nada, vou beber cerveja com os amigos. Ela não tem culpa dos meus erros, ela não conhece o meu passado. Quando ela me abraça e me beija, meu coração está do outro lado.
outro lado da cidade tem alguém que me deixa dividido. Uma diz que sou um bom amante, a outra diz que sou um bom marido. Se eu pudesse ficar com as duas, não estaria nesse embaraço. Vou ter que fazer só uma feliz, porque não acho certo o que eu faço. Meu coração não sabe de que lado está, se é de lá ou de cá. Hoje vou voltar de madrugada, sei que ela vai brigar comigo. Hoje meu astral não tá com nada, vou beber cerveja com os amigos. Ela não tem culpa dos meus erros, ela não conhece o meu passado. Quando ela me abraça e me beija, meu coração está do outro lado. Do outro lado da cidade tem alguém que me deixa dividido. Uma diz que sou um bom amante, a outra diz que sou um bom marido. Se eu pudesse ficar com as duas, não estaria nesse embaraço. Vou ter que fazer só uma feliz, porque não acho certo o que eu faço. Bom demais, gente! Ó, esse modão arrepia. Esse modão arrepia. Esse modão é pra machucar. É arrepiante, né? Nossa senhora. Me fala uma coisa. Você com esse sorriso lindo, que onde você chega, você irradia muita luz, que a gente sente, né? Irradia felicidade, irradia alto astral. Conta pra aquele pessoal do outro lado quantos anos você tem. Bom, pessoal, eu tenho 23 anos, né? E eu canto... Eu canto particularmente desde os 16 anos. Ah, que legal. Um show de talentos na escola. Que lindo. Né? Foi no ano de 2016, né, que eu ganhei. Eu fiquei em segundo lugar. Ah, que legal. Que foi minha primeira vez que eu pisei em cima de um palco. Aí em 2017 eu ganhei de novo em primeiro lugar na escola também, no Festival de Talentos. E daí a gente começou a cantar em barzinhos, festa de aniversário. E o pai aqui? Daí a gente começou. O pai foi filmar, tremia, chorando de emoção, de vendo emoção. A filha no palco cantar. Filha única, e, né? E os alunos, aquela galera tudo gritando o nome dela, gritando. Que legal. Gritando. Foi lindo demais. Ó, tem muita coisa pela frente. Prepare-se, viu? Prepare-se. Ó, eu vou pro intervalo, mas antes eu quero falar pra vocês. O telefone deles está passando desde o primeiro bloco, já passando aí, né? Então, quem quiser contratar Ed e Alessandra pra fazer seu show de casa, em casa, no palco, abertura de evento, enfim, qualquer tipo de evento, eles estão à disposição, tá bom? Então liga no telefone de contato que tá passando na telinha aí, tá joia? Será um prazer, né? Beleza. Será um grande prazer em reanimar a festa. Bom particular demais. E em todos os lugares, qualquer, né? Festa, qualquer evento, Ed e Alessandra estão está lá. Gente, comercial, daqui a pouquinho a gente volta. Estrelas da Terra, volta em instantes, não saia daí. Pereira Motos mudou de endereço. Espaço amplo, climatizado e com uma infinidade de motos zero quilômetro e seminovas de várias marcas e modelos. Tem até motos elétricas, muito mais economia, beleza e praticidade. Financiamento em até 60 meses ou até 18 vezes nos cartões. Simulação online. Pereira Motos tem ainda loja completa de peças e acessórios e oficina mecânica total. Conheça o novo endereço Pereira Motos. Natur Lopes de Oliveira, 511. De Riachuelo. Estacionamento próprio. WhatsApp 98850-9093. Pereira Motos, a loja do motociclista.
O Real Supermercados tem novidades. Uma é o Chopp Ribeirão, um chopp cremoso, encorpado e naquela temperatura especial. Não precisa mais sair de Batatais para tomar um chopp de qualidade. Ah, e compre também a versão do Chopp Ribeirão para sua festa. Sucesso garantido nos seus eventos. A outra novidade são os lanches X, preparados com ingredientes especiais e muito capricho. Não dá para resistir. Então, seu happy hour agora tem o Chopp Ribeirão e os lanches X do Supermercado Real. Onde tem sorrisos, tem Real Supermercados. No Bar do Elias, a sua cerveja preferida e bem geladinha tá te esperando. Acompanhada dos mais gostosos tira-gosto e aperitivos. Veja só, peixe frito na hora, torresminho bem sequinho e aquele churrasquinho de dar água na boca. Bar do Elias, uma tradição mantida do pai Elias para o filho Juninho. O Bar do Elias fica na Vila Lopes, ao lado do Lança Supermercado. Telefone 16 99426-2920, em Batatais. No quilômetro 37 da rodovia Altino Arantes está o restaurante Churrascaria Rio Grandense. Venha almoçar e jantar com a gente e experimentar uma variedade de pratos, carnes, saladas, massas e sobremesa. E lógico, o tradicional churrasco gaúcho. Na Churrascaria Rio Grandense tem o self-service, servindo-se à vontade. Ainda a opção do prato feito em marmitex. Restaurante Churrascaria Rio Grandense, a melhor da região. Venha nos conhecer e comer bem. Rodovia Altino Arantes, telefone 16 99123-4600. De volta na TV Batatais, o programa Estrelas da Terra. Prontinho, gente, ó, fumo, mas voltemos. E aqui estemos. E eu com essa frase minha, vou longe, hein, com essa frase sem sentido. Eu falo frase sem sentido, assim, acaba ficando, mas pega, né, pega, é moda, né. Gente, quero mandar um abraço aqui para os nossos patrocinadores, né, as equipes aí do Real Supermercados, um grande abraço, né, também a Churrascaria Rio Grandense, alô pessoal da Churrascaria Rio Grandense. Lembrando que a Churrascaria Rio Grandense, gente, tem, aos domingos, está também com rodízio, viu? É, sai daqui, leva a família, leva a esposa, leva a amante, vai do jeito que você quiser lá, beleza? Ó, Churrascaria Rio Grandense, você já sabe onde fica, tá passando toda hora aí no comercial, tá bom? E também um abraço pro pessoal lá da Oliflex, Mangueiras Hidráulicas e Mecânica Agrícola. Pessoal da Oliflex, nosso muito obrigado também. Vamos de mais moda? Vamos lá, essa música aqui eu oferecer pra minha amiga Andréia. Alô, Andréia! Alô, Andréia! Beijo pra você. Abraço pra toda a família aí, viu? Essa música é linda e você gosta demais dessa música também. Ô, gente, ó, vamos curtir, vamos comentar aí, vamos compartilhar, né? Vamos compartilhar o programa aí. Compartilha aí, galera. Pra longe, vai pros grupos, pra todo mundo. Vamos lá, música. Edson, abraço também pra você, especialmente. Bora? Vambora. Ela começa bem timidinha, assim. Coração, desde o coração apaixonado por ele. E o leão também, tem certeza. Enxugue esse rosto e vem aqui fora como de costume. Vamos conversar pra te alegrar, tem até vagalume. Tem dia que vai piorar, saudade vai apertar. Até que cê tá indo bem, faz falta aqui pra mim também. Lembra de quando eu ficava acordado até tarde esperando, só pra ganhar um beijo de boa noite antes de dormir? Daqui não é diferente, te beijo mas você não sente. Quando bater a saudade, olha aqui pra cima, sabe lá no céu aquela estrelinha que eu muitas vezes mostrei pra você. Hoje é minha morada, minha casinha, mesmo que de longe tão pequenininha, ela brilha mais toda vez que te vê. Com vocês. Vamos lá.
enxugue esse rosto e vem aqui fora como de costume. Vamos conversar pra te alegrar, tem até vagalumes. Tem dia que vai piorar, saudade vai gritar, até se tá indo bem. Faz falta aqui pra mim também. Lembra de quando eu ficava acordado até tarde esperando, só pra ganhar um beijo de boa noite antes de dormir. Daqui não é diferente, te beijo mas você não sente. Quando bater a saudade, olha aqui pra cima, sabe lá no céu aquela estrelinha que eu muitas vezes mostrei pra você. Aqui tem bala. Hoje é minha morada, minha casinha, mesmo que de longe tão pequenininha, ela brilha mais toda vez que te vê. Enxugue esse rosto. Rapaz, olha que arrepia. Essa música é linda, essa interpretação fenomenal, bom demais. Parabéns, gente. Vocês estão cantando demais. Obrigado. Eu fico observando aqui, né? Você fez aula de canto? Um pouquinho? Eu fiz um pouquinho, mas... Eu parei devido à circunstância, eu tive que parar. Uhum. Eu tô vendo, porque assim, a gente fica observando as notas, né? A afinação, ela segura e fica. Né? Não tem oscilação, né, rapaz? É incrível isso aí. E você fazendo a segundona e sofrendo. Ah, gente. Gente, vamos compartilhando, viu, galera? Vamos compartilhando, isso vamos fazendo seus comentários. Compartilhe para família, para grupo, viu, gente? Lembrando que o programa depois, ele tem um replay na quarta-feira à noite, tá? E ele vai ficar aí, vai permanecer para sempre nas plataformas digitais. YouTube, Instagram e também Facebook. E vocês podem compartilhar, assistir quantas vezes quiser mais pra frente. Beleza? Beleza. E aí, vamos falar mais de vocês. Como é que tá aí o... Tá com uma agendinha legal, não tá? Rapaz, eu vejo aí show ali, show aqui e tal. Tá gostoso, né? Mas... Apesar dessa pandemia, graças a Deus que já acabou. Já acabou. Né? Já vai voltando tudo normal, já vai melhorando bem aí, mas se Deus quiser... Mas nós temos... Tá, eu tenho visto aí, já, rapaz. Temos um agora dia 5 do mês que vem, em Salles Oliveira. Ah, legal. Já está agendado. Por falar Ribeirão nisso. Também. Já tem um lá que... Que legal. Tem um lá que está... Tá assim, ele... Tá pendurado. Tá pendurado, que ele quer que a gente... Nós vamos lá cantar, né? Que nós iremos lá cantar a música de... Revelação do Bebê. Legal, rapaz. Que emoção que deve ser isso. Eu nunca assisti, aliás, eu vi um vídeo uma vez só. Revelação de sexo da criança, né? Você vai, canta e mostra. Legal isso aí, viu? Quero mandar um abraço para os nossos amigos lá, Salles Oliveira, aqueles meninos que iam vir. Né? Tony Vander. Alô, meu amigo Tony Vander. Alô, Doni. Alô, Vander. Ó, aguardando vocês agendarem com a gente aqui para vir fazer aquele show. Se for possível da gente cantar uma música deles, que eles têm uma música linda que eles têm. Nós sempre cantamos. Até ele ainda fala brincando, ó, direitos autorais. Cada vez que você canta o cachê, deixa com a gente, pode deixar. Fica à vontade, gente. Vamos demais. Então, vamos lá. Bora lá, então. Essa música é linda demais. Vamos lá, minha filha. Deixa eu ficar só pra quem. Hoje a gente tá romântico demais. Vamos romântico hoje. Aguenta, coração. Já doeu, mas hoje não dói mais. Tanto fiz e agora não dói mais. O nosso amor calejou, apanhou que cansou. Na minha cama sempre santa falta, que o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer.
medicação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Simplesmente dizer, mas eu já superei você. Apanhou, apanhou, que cansou. Na minha cama sempre santa falta, que o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Sinto em te dizer, mas eu já superei você. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. Já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Sinto em te dizer, mas eu já superei você. Já doeu, mas hoje não dói mais. Alô, coração apaixonado. Obrigado, gente. Rapaz, gente do céu, o coração do Leão Branco tá molinho, molinho, igualzinho gelatina com essas modas, rapaz. Eu não aguento um trem desse não, viu? Produção, eu tô meio perdido aqui, produção. Como é que faz? E agora é o intervalo comercial, né? Gente, vamos começar, daqui a pouquinho a gente volta. Estrelas da Terra, volta em instantes, não saia daí. Pereira Motos mudou de endereço. Espaço amplo, climatizado e com uma infinidade de motos zero quilômetro e seminovas de várias marcas e modelos. Tem até motos elétricas, muito mais economia, beleza e praticidade. Financiamento em até 60 meses ou até 18 vezes nos cartões. Simulação online. Pereira Motos tem ainda loja completa de peças e acessórios e oficina mecânica total. Conheça o novo endereço Pereira Motos. Natur Lopes de Oliveira, 511 Riachuelo. Estacionamento próprio. WhatsApp 98850-9093. Pereira Motos, a loja do motociclista. O Real Supermercados tem novidades. Uma é o Chopp Ribeirão, um chopp cremoso, encorpado e naquela temperatura especial. Não precisa mais sair de Batatais para tomar um chopp de qualidade. Ah, e compre também a versão do Chopp Ribeirão para sua festa. Sucesso garantido nos seus eventos. A outra novidade são os lanches X, preparados com ingredientes especiais e muito capricho. Não dá para resistir. Então, seu happy hour agora tem o Chopp Ribeirão e os lanches X do Supermercado Real. Onde tem sorrisos, tem Real Supermercados. No Bar do Elias, a sua cerveja preferida e bem geladinha tá te esperando, acompanhada dos mais gostosos tira-gosto e aperitivos. Veja só, peixe frito na hora, torresminho bem sequinho e aquele churrasquinho de dar água na boca. Bar do Elias, uma tradição mantida do pai Elias para o filho Juninho. O Bar do Elias fica na Vila Lopes, ao lado do Lança Supermercado. Telefone 16 99426-2920, em Batatais. No quilômetro 37 da rodovia Altino Arantes está o restaurante Churrascaria Rio Grandense. Venha almoçar e jantar com a gente e experimentar uma variedade de pratos, carnes, saladas, massas e sobremesa. E lógico, o tradicional churrasco gaúcho. Na Churrascaria Rio Grandense tem o self-service, servindo-se à vontade. Ainda a opção do prato feito em marmitex. Restaurante Churrascaria Rio Grandense, a melhor da região. Venha nos conhecer e comer bem. Rodovia Altino Arantes, telefone 16 99123-4600.
De volta na TV Batatais, o programa Estrelas da Terra. Pronto, gente, estamos de volta. Coraçãozinho começou a ficar pequenininho agora, porque a gente vai para o último bloco e a gente fica chateado e vai fazer o quê, né? Gente, eu queria falar aqui da Acústica Produções. Acústica Produções, meu amigo Ed, minha amiga Alessandra. Acústica Produções, você aí que é artista, que está do outro lado também. Acústica Produções, sócio proprietário, meu amigo Jorge Arruda, juntamente com o Márcio Duran. É uma empresa que vai fazer a sua música acontecer. Por quê? Você vai lá, você vai gravar. Você quer gravar? Vai lá na Acústica Produções. Você grava, vão equalizar, vão fazer tudo certinho. A qualidade do áudio vai ficar perfeita para você poder trabalhar suas músicas. Entendeu? E além disso, também tem videoclipe. Vocês podem fazer videoclipe lá na Acústica Produções, né? E pensa bem, você não precisa sair da cidade de Garapá, a cidade de Batatais, né? Garapá, não sei porque eu falei agora. Não precisa sair agora de Batatais para poder gravar em Ribeirão, Franca, nos estúdios. Aqui tem estúdio, né? A Acústica Produções faz o seu clipe. Para você ter uma ideia da qualidade do trabalho dos meninos, você aí, do outro lado, entra no YouTube e acessa a música... produção, qual é o nome? Em Plena Lua de Mel. Em Plena Lua de Mel. Essa música é um barato. E lá tem um clipe que foi produzido pela Acústica Produções. Vocês vão ver lá, né? Tem uns atores lá bonitos, charmosos, né? E enfim. tem um menino lá que faz papel de chifrudo lá na coisa, no clipe. Mas é só papel, viu? Então, Acústica Produções vai fazer o seu clipe, o trabalho seu de áudio e de vídeo também. Anota o telefone, vai passar aqui na tela também, tá bom? É 16-99124-3237. 99124-3237. Para completar meu raciocínio, com relação ao clipe que eu estava falando, Ed e Alessandra, o clipe se chama Em Plena Lua de Mel, com o cantor Márcio Duran. Então vocês procuram lá, Márcio Duran, Em Plena Lua de Mel. Você vai ver a qualidade do trabalho dos meninos. E já vai programando, já coloca no projeto de vocês aí, para fazer um clipezinho legal para jogar na internet. Porque hoje, eu não entendo muita coisa dessa parte de tecnologia, não. Sou meio cru, né? Meio bobão nessa parte. Mas hoje em dia, se você não jogar na internet o seu trabalho, né? Seja no Instagram, no Facebook, no YouTube, você vai ficar sem ser visto. Ninguém vai saber que vocês cantam bonito assim, ninguém vai saber que pode contratar vocês, né? Então vou fazer lá um trabalho na Acústica Produções, escolhe umas músicas lá, grava lá, vai ficar bom demais. Legal. Beleza? Legal demais. Bom demais. Moda! Vamos cantar essa música linda, maravilhosa aqui, que quem gosta dela? Você, né? Eu vou oferecer pra toda a galera aí, né? Você que tá nos assistindo aí, ó. É música chonada? Pouco meio assim, né? Ui, essa ai, aqui ai. Não é lá aquelas coisas, mas a outra é. Beleza. Mas vamos lá. Bora lá então. Dentro da minha filhota aqui, ela que quer. Então vamos lá. Sabe que dia manda, né? Ela manda e desmanda e vamos que vamos, galera. Simbora aí. Sei que ficou no seu quarto pedaços do meu coração. Lembro que ela estava inteiro enquanto existia a ilusão. Tô ligando agora só pra te avisar que por seu amor eu não vou mais chorar. Estou apaixonado por um outro alguém. Você sentirá que eu posso ser de outra pessoa. Tarde demais, eu já refiz meu caminho. Tarde demais, você já perdeu meu carinho. Por isso estou passando só pra te dizer que é tarde demais. Ed e Alessandra. Xalalalalalalala, xalalalalalalala, xalalalalalala, uou.
quarto, pedaços do meu coração. Lembro que ele estava inteiro enquanto existia a ilusão. Tô ligando agora só pra te avisar que por seu amor eu não vou mais chorar. Estou apaixonado por um outro alguém. Você sentirá que eu posso ser de outra pessoa. Tarde demais, eu já refiz meu caminho. Tarde demais, você já perdeu meu carinho. Por isso estou passando só pra te dizer que é tarde demais. Tarde demais, eu já refiz meu caminho, caminho, caminho. Tarde demais, você já perdeu meu carinho. Por isso estou passando só pra te dizer que é tarde demais. Xalalalalalala, xalalalalalala, xalalalalala, rapaz, como é que faz? Coraçãozinho da gente não aguenta desse jeito, não. Eu vou repetir de novo, seu diretor. Dá um jeito de pôr uma ambulância lá embaixo pra nós, por gentileza. Que a hora que o coração do Leão Branco deu um piripá com as moras dessa, e vocês têm que me socorrer, gente. Depois vocês têm que pagar a pensão pra viúva lá, viu? Mata eu do coração aqui, ó. Né? Ed e Alessandra, quero agradecer de coração vocês terem aceito o convite. Obrigado. Foi um prazeraço ter vocês aqui comigo. Quero que já que vocês voltem, né? Pra gente, vamos agendar de novo, se Deus assim permitir. A gente vai estar aqui mais uma vez, mostrando para esse povo essas moras chonadas demais. A palavra é de vocês, se lembrar de mais alguém para mandar abraço, fica à vontade. Vou mandar um abraço para os meus amigos da Jumil, meus companheiros de trabalho, né? Eles também curtem muito a minha live. Bom demais. E, em particular, também, uma amiga minha, nossa amiga de Uberlândia, sim, Minas Gerais, também curte muito a live. Sim, a Eliana, ela curte muito a nossa Eliana, lá de Uberlândia. Eliana, com a sua licença, Eliana, sei que você está assistindo o programa agora, né? O pessoal te avisar, já te avisaram que ia vir hoje, então... Compartilha para nós, trem. Compartilha para os grupos, para seus amigos, para suas amigas, para mostrar como é que esses meninos cantam bonito, tá bom? A gente te agradece você, tá? Curte, comenta, compartilha e vamos que vamos. Um abraço pro pessoal de Uberlândia, esse povo mineiro, esse pessoal aí que tem um jeitão, né, simprão de tratar a gente do jeito que eu gosto. Gente boa, do jeito que eu gosto. Inclusive, meu pai é mineiro, né? É. Seu Francisco? Meu pai é Francisco. Ô, seu Francisco! Olha a mistura, meu pai é mineiro e minha mãe pernambucana. Olha a que legal, rapaz. E se casaram no Paraná, né? Aham. E lá teve... 6 filhos lá, né? Não, 5 lá, restante para aqui. Então, somos seis irmãos e um está com Deus, Nossa Senhora, né? Mas nós vamos levando a vida. Beleza. E assim, para finalizar rapidinho, mais uma amiga de São José dos Campos que curte a gente. Oh, São José dos Campos, tá vendo? E Praia Grande também, né? Praia Grande também. Osasco, um abraço para vocês também. Você lembra o nome do pessoal lá? É, Osasco, é a Sônia. É a Sônia, meus primos, meu tio também, a minha priminha que nasceu esses dias. Ah, que legal. Está completando 2 meses. Isso, amém. E também a Silvana de Paula Ferreira, lá de São José dos Campos. Rapaz, nós estamos indo longe, hein, rapaz? Nós vamos para a praia, nós lá em Uberlândia, na praia, para quanto é lá, nós estamos assistindo aí. É a Cláudia, né? É a Cláudia. A nossa amiga Cláudia também. Que atualmente ela comprou uma casa aqui na cidade, está morando aqui na cidade. Mudou pra cá já? Ela já mudou pra cá. Não sabia, tô sabendo. Ela já mudou pra cá esses dias. Seja bem-vinda à nossa cidade. É a Cláudia Kremper? Isso, ela mesma, a Cláudia Kremper, ela mesma. Um beijo pra Cláudia Kremper, amiga do Leão Branco também. Legal demais. Gente, então, ó, a palavra
para vocês se despedirem e soltar a saideira. Fique à vontade para falar um tchau pro pessoal, né? E... Gente, fica à vontade. Desculpa, não, eu que te interrompi na realidade. Fica à vontade. Gente, foi um prazer imenso cantar para vocês. É um prazer, uma honra muito grande. Ed Alessandro está aqui pela primeira vez aqui na TV Batatais, ao comando desse nosso grande locutor aqui. Você sabe um negócio que eu gosto de você? Você fala meu nome certo, você não me chama de Leão Lobo. Você fala Leão Branco, certinho. Leão Branco, é, nossa, é o Aloysio. Tem, a maioria, tem muita gente que fala Leão Lobo, rapaz. Leão Branco, nosso grande guerreiro, nosso grande amigo. E que Deus e Nossa Senhora Aparecida protege ele sempre e a família. A filha maravilhosa que isso, fala gente. Bonito lá no programa aos domingos. A Giovana. Lá na ABC FM, né? Um dia a gente vai conhecer a ABC, não é? Tranquilo, vai sim. Enfim, para todos, viu gente? Olha, curte bem. Curte bem esse sabadão bonito, um sábado maravilhoso. Você não vai se arrepender. E nós temos muita coisa boa, hein? Quiser contratar a gente, o telefone está aí, viu, gente? Está aí embaixo, aí, pessoal. Acesse aí. Deixa o meu abraço, um abraço do Ed, né? Oi, um abraço da Alessandra. Gente, ó, primeiramente eu quero agradecer, que foi uma honra em participar do seu programa. Eu que agradeço. Eu, meu pai, a gente está muito contente, que né, bom, pela primeira vez. Fico feliz. Pretendemos voltar outra vez, vai claro, voltar, cantar mais moda para vocês. Para você, eu tiro até o chapéu. Ah, que isso, eu que tiro você. E os meninos ali também, ó. Um abraço para vocês. Um abraço lá pro Richard e pro Jorge Arruda. Isso, abraço para os meninos da produção, os meninos nota 10 aí, ó. Firme e forte, tamo junto. Mas é isso aí, gente. E também deixa eu dar um alô lá pro sindicato também, que o pessoal lá fala, você faz live, você esquece da gente. Opa, um abraço. Pro meu amigo Sabará, um abraço lá. E toda a equipe lá, um abraço para todo mundo. Da Jumil, os amigos em geral. Meus amigos de Saros Oliveira, Orlândia, também um abraço para todos vocês, meus pais em Brodowski. E tá bom que eu já tô falando demais, né? Mas tá bom, um abraço. Bom demais, um abraço para vocês aí, gente. Né, a toda a galera que está assistindo a gente. Um grande abraço meu e do meu pai aqui, Ed e Alessandra. Isso mesmo, muito carinho. Tá bom, bora lá. Ó, quiser contratar a Ed e Alessandra, o telefone tá aí. Tá passando aí já. Aí, beleza? Passando. Um abraço. Beleza. Alô, meu amigo Edson Antônio. O Edson Antônio tá lá, uma hora dessa com o zóio moiadinho assistindo. Né, Edson? Um abraço, meu irmão. Manda um abraço. Legal. Um grande abraço pra você que está assistindo. É, ele sempre dá maior força. Também, sim, pra minha sogra também, pra meu sogro, pra minhas cunhadas e toda a família aí. Um grande abraço. Ela falou de tudo. Isso. Um grande abraço pra todos aí. Mas tá bom. Que Deus abençoe cada um de vocês. Vamos lá, Leandro. Beleza. Vamos lá. Pode ir na saideira tranquilamente. Aí que não é mete pro retestante. Ela vai tomar todas hoje depois do almoço. Te provoca pra mostrar que é melhor que eu. Joga todo o charme que puder pra ver se me venceu. Olha pra você com aquele jeito de quem vai te amar mais do que eu, mais do que eu. Ele sempre chega nos lugares que você está. Quero aparecer de qualquer jeito pra você notar. Pra quem sabe ler o pingo é letra, eu posso decifrar seu jogo de amor, também sem jogar. Quando o telefone toca, você já não quer atender. Pode ser ela do outro lado pra falar com você. Não sou eu. Acho que é melhor você contar pra ele de uma vez. E esse amor é todo meu, eu não divido por três. Sou eu, sou eu. Sou eu quem faz amor com você à noite. Sou eu quem dá a vida se preciso for. Faz ele ver que o seu grande amor sou eu, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu.
comigo não. Telefone toca, você já não quer atender. Pode ser ele do outro lado pra falar com você. Não sou eu. Acho que é melhor você contar pra ele de uma vez. E esse amor é todo meu, eu não divido por três. Sou eu, sou eu. Sou eu quem faz amor com você à noite. Sou eu quem dá a vida se preciso for. Faz ele ver que o seu grande amor sou eu, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu. Valeu, valeu, gente. Obrigado, obrigada. Alessandra no Estrelas da Terra. Até sábado que vem, se Deus assim permitir. Amém. Amém. Obrigado. Valeu, gente. Obrigado. Estamos comemorando. Mais de 2 milhões de pessoas até o momento assistiram a TV Batatais pelo Facebook, YouTube e Instagram. Nosso muito obrigado. Juntos construímos tudo isso. TV Batatais, um canal de TV forte, moderno e de muita credibilidade. Produza seus vídeos e lives com a TV Batatais. Vídeos empresariais, institucionais, treinamentos e sociais, casamentos, aniversários, batizados e encontros familiares. Produzidos em alta definição com um time experiente. Atendemos toda a região. Ligue agora e faça seu orçamento. 16-3761-8284. TV Batatais, produtora de lives e vídeos. Pereira Motos mudou de endereço. Espaço amplo, climatizado e com uma infinidade de motos zero quilômetro e seminovas de várias marcas e modelos. Tem até motos elétricas, muito mais economia, beleza e praticidade. Financiamento em até 60 meses ou até 18 vezes nos cartões. Simulação online. Pereira Motos tem ainda loja completa de peças e acessórios e oficina mecânica total. Conheça o novo endereço Pereira Motos. Natur Lopes de Oliveira, 511 de Riachuelo. Estacionamento próprio. WhatsApp 98850-9093. Pereira Motos, a loja do motociclista. O Real Supermercados tem novidades. Uma é o Chopp Ribeirão, um chopp cremoso, encorpado e naquela temperatura especial. Não precisa mais sair de Batatais para tomar um chopp de qualidade. Ah, e compre também a versão do Chopp Ribeirão para a sua festa. Sucesso garantido nos seus eventos. A outra novidade são os lanches X, preparados com ingredientes especiais e muito capricho. Não dá para resistir. Então, seu happy hour agora tem o Chopp Ribeirão e os lanches X do Supermercado Real. Onde tem sorrisos, tem Real Supermercados. No Bar do Elias, a sua cerveja preferida e bem geladinha tá te esperando, acompanhada dos mais gostosos tira-gosto e aperitivos. Veja só, peixe frito na hora, torresminho bem sequinho e aquele churrasquinho de dar água na boca. Bar do Elias, uma tradição mantida do pai Elias para o filho Juninho. O Bar do Elias fica na Vila Lopes, ao lado do Lança Supermercado. Telefone 16 99426-2920, em Batatais.
No quilômetro 37 da rodovia Altino Arantes está o restaurante Churrascaria Rio Grandense. Venha almoçar e jantar com a gente e experimentar uma variedade de pratos, carnes, saladas, massas e sobremesa. E lógico, o tradicional churrasco gaúcho. Na Churrascaria Rio Grandense tem o self-service, servindo-se à vontade. Ainda a opção do prato feito em marmitex. Restaurante Churrascaria Rio Grandense, a melhor da região. Venha nos conhecer e comer bem. Rodovia Altino Arantes, telefone 16 99123 4600.